quase 100%. Eu não vou categorizar 100%, porque tem alguns que de fato existe a fatalidade, né, de um animal que cruza a pista, uma peça que solta de algum veículo e vai causar esse acidente. Mas quase que 100%, a escolha que o motorista fez durante o percurso é que vai ocasionar o acidente. Ou poderia ter sido evitado se o comportamento dele fosse voltado ao respeito às regras de conduta que nós temos no Código de Trânsito, que nós subentendemos que todos deveriam conhecer.